fazendo? Tira essa máscara! Quê? Como assim? Foi só um pouco de adrenalina saudável! Adrenalina saudável? Adrenalina saudável? Você tá maluco? Halloween já passou, cara. Esse episódio não é nem de terror. Essa máscara tá horrenda. Natal tá chegando, as pessoas querem presentes. Não adrenalina. Você já viu a cara do Papai Noel no Days Before Christmas do Super Nintendo? Aquilo sim é horrendo. E é Natal. Merry Christmas. Não importa, ninguém se lembra daquele jogo. Agora bota o gorro. Tá bom, vou botar a porcaria do gorro. Sem a máscara. Ah, tá bom, tá bom. Ok. Vai e vê se não erra dessa vez, sem susto. Bota a música. Bem-vindos ao 12º episódio do Ludobardo, completando a sua primeira temporada e um ano de muita narrativa. Sério, primeira coisa a ser dita, muito obrigado. A recepção de vocês e a divulgação do episódio sobre liberdade de expressão, o último, 11º, foi absolutamente sensacional. Muito obrigado. A minha meta sempre vai ser fazer com que as pessoas pensem criticamente sobre o que elas estão consumindo. Só que parte dessa reflexão, a partir do pensamento crítico, também envolve você saber que você tem direito de consumir aquela determinada mídia. E não só o direito de consumir, mas também o direito de se expressar e criar. Em outras palavras, se tem narrativa, tá valendo. Então, o que eu posso dizer? É um enorme prazer poder trazer esse conteúdo para vocês. Quer dizer, antes de passar para a parte principal do episódio, eu também preciso dar alguns avisos importantes. Primeiro, eu vi nos comentários e eu preciso avisar o seguinte. Não! Não! Aquele não é o mapa do mundo do Super Mario World de fato. Aquilo é uma brincadeira que resultou numa camisa genial. Mas ainda assim é uma brincadeira. O mundo do Super Mario World é esse aqui, tá? Segundo, peraí, eu sou o dublador do Kel, do Kenan e Kel, desculpa, mas realmente não sou eu. Agora, se você tivesse falado que eu era o dublador do Gollum, talvez até pudesse ser possível, porque eu sou Smeagol. Smeagol gosta de jogos de diversão. Smeagol gosta de narrativa. Smeagol precisa de narrativa. Smeagol could give the ring to Smeagol. Give the ring to Smeagol, my precious. Diante da recepção tão incrível e fantástica de vocês ao longo dessa primeira temporada, ao longo desse ano, e especialmente nesse último episódio, eu acho que chegou a minha vez de presenteá-los. Por isso, eu tenho comigo três excelentes, incríveis presentes natalinos. Os presentes são um Humble Indie Bundle, um Royal Indie Bundle e um desconto na nuvem. Peraí, como é que é? Humble Bundle? Que isso? Que é isso? O Humble Bundle é possivelmente uma das iniciativas mais incríveis que eu conheço. E provavelmente um dos modelos de negócio a ser mais copiado nos próximos anos. Trata-se de um pacotão de jogos independentes. Não só um pacotão, mas todos os jogos independentes lançados ficam disponíveis para as plataformas PC, Linux e Mac. E tem mais! Quando você compra o Humble Indie Bundle, você paga o preço que você quiser. E o dinheiro que você dá pode ir para a caridade como a Child's Play, a Electronic Frontier Foundation e os próprios desenvolvedores.
E tem mais! Você também pode dar o Rambolin de Bundle de presente, que é exatamente o que eu tô fazendo aqui com vocês. Se você gosta de jogos de ação, mas que te fazem pensar um pouco antes de agir, eu acho que o Humble Frozen Bite Bundle é ideal pra você. O pacotão inclui jogos como Trine, que me faz lembrar de Lost Vikings, assim como os jogos Shadowgrounds, Shadowgrounds Survivor, Jack Claw e Splot. Já o segundo pacotão, o Indie Royale Xmas Bundle, é um pouquinho diferente. Ele inclui a Blackwell Trilogy, que é um point and click com um roteiro elaborado, ideal para os fãs dos jogos de adventure da LucasArts na década de 90, assim como os jogos It's, Dino D-Day e The Oil Blue. Enfim, pelos esses dois pacotões já deu para perceber que são diversos jogos, e um mais variado que o outro. Mas aí, se você não gosta dos lançamentos independentes, né? Isso é muito pimba pra mim, esses jogos são muito pequenos, não fazem meu estilo. Eu quero jogos grandes, jogos multimilionários, produções com 200 empregados na empresa, eu quero jogos AAA! E é pra isso que eu pensei em você e trouxe o desconto de 69% na nuvem. E aí essa é a parte em que você fala, what? Nuvem? LOL what? Bom, se você não conhece a plataforma Nuvem, com dois U's, então na verdade o certo seria Nuvem, mas enfim, se você não conhece essa plataforma de distribuição digital de jogos, a forma mais fácil de apresentá-la seria como o Steam brasileiro. Só que apresentar a Nuvem como simplesmente o Steam brasileiro não faz jus aos ótimos preços que estão lá em reais e também o fato de que você está fazendo pagamento para uma empresa brasileira. Logo, você não precisa pagar o IOF de operação financeira para empresas estrangeiras de 6,1%, que é o caso quando você compra um jogo no Steam. Tá bom, já entendi, tem Rambo Bando, tem Indie Royale, e agora tem Nuvem, me diz como é que eu faço pra ganhar os jogos, fala logo. Perfeito, perfeito, vamos lá. Você tem três formas de participar, e quanto mais você participa, maiores as suas chances de ganhar. A diferença aqui é que você não vai precisar mandar uma carta no correio com um comprovante de compra e falar ainda por cima qual é o sucrilhos que desperta o tigre em você. Pra participar do sorteio de presentes natalinos do Ludobardo, você precisa, primeiro, estar inscrito no canal do Vagrant Bard. Ah, mas como é que eu faço isso? Simples, se você não está inscrito ainda, é só vir aqui em cima no canto superior esquerdo e clicar para se inscrever. Uma vez que você tiver feito isso, eu recomendo, inclusive, que você escolha para receber atualizações por e-mail de quando um vídeo novo for postado. Se você já tiver inscrito, você também pode fazer isso agora clicando ali. Mas é importante se inscrever para poder participar. Segundo, aqui embaixo na descrição do vídeo não estão só os trailers dos jogos incluídos nos pacotões. Também está um link para você clicar e, a partir de um texto pronto, já twittar tanto o link para esse vídeo, mas também um textinho para você incluir qual é o jogo que te faz pensar em narrativa. Tem que ser um jogo lançado em 2011. Substituir a lacuna ali e pá, twitta. Terceiro! Agora que você já está inscrito no canal e já twittou, chegou a vez de votar no melhor jogo de 2011 e no melhor episódio do Ludobardo da primeira temporada. Só que a votação vai ser um pouquinho diferente. Preste atenção. Como vocês sabem, eu tenho uma certa obsessão por narrativa. My precious. Então, pra não colocar jogos como LA Noire, Skyrim, Bastion, Terraria e Deus Ex no mesmo saco, haverá duas categorias. A de narrativa embutida e a de narrativa emergente. Pra votar, tudo que você precisa fazer é comentar no YouTube, ou seja, no espaço dos comentários, indicando em primeiro lugar o seu nome de Twitter, porque eu preciso saber quem você é. Logo depois que você botar o seu nome do Twitter no comentário do YouTube, você vai usar aquele mesmo espaço dos 500 caracteres para votar em opção A, o jogo com a melhor narrativa embutida de 2011. Opção B, o jogo com a melhor narrativa emergente de 2011. Opção C, o melhor episódio do Ludobardo de 2011. Aí, como é que funciona? É o seguinte, se você votar em uma dessas três categorias que eu acabei de mencionar, você já está concorrendo aos três prêmios, tanto ao Rumble Indie Bundle ou Indie Royale e também o desconto na nuvem. Só que, se você postar comentários relativo a cada uma dessas categorias, a sua chance fica proporcionalmente maior. Ou seja, se você chegar e votar
No jogo com a melhor narrativa embutida de 2011, o seu nome entra uma vez no sorteio. Se você votar em narrativa embutida e narrativa emergente, seu nome entra duas vezes no sorteio. E se você votar nessas duas categorias mais melhor episódio do Ludobardo de 2011, seu nome entra três vezes. Só, por favor, não deixa de justificar o seu voto. Fala em que jogo você está votando ou qual episódio você está votando, mas também por quê. E não precisa se preocupar com espaço, tá? Cada comentário do YouTube permite até 500 caracteres. Ou seja, você pode fazer um comentário no YouTube, 500 caracteres, para cada categoria. Só não deixe de indicar o seu nome do Twitter. Aí, no próximo episódio do Ludobardo em janeiro, eu vou indicar os premiados, os jogos vencedores e o melhor episódio do Ludobardo por votação de vocês. E se você pensa que eu esqueci, não esqueci também não. Eu também vou selecionar as melhores respostas. Daí a importância de você fundamentar por que você está votando naquele jogo. E aí, entendeu? Gostou? Então não deixa de divulgar, porque se eu conseguir ter bastante repercussão com essa iniciativa, eu vou poder realizar mais sorteios no futuro. E não só no Natal, né? Divulguem o Twitter das iniciativas, como do Humble Bundle, da Nuvem, e usem o hashtag Ludobardo. Aliás, quando eu chegar em 1.500 inscritos, eu vou estar com outra surpresa engatilhada. Última coisa, quando eu falo jogo do ano, é jogo do ano todo. E todo pode ser independente, AAA, para qualquer plataforma e digital ou analógico. Sério mesmo, pode ser qualquer jogo lançado ao longo do ano, desde janeiro até o último dia de dezembro. Mas se ainda assim você não faz ideia em qual jogo votar, não se preocupe, seus problemas acabaram. Seguem algumas indicações do Ludobardo para o Prêmio Narrativa 2011. Na categoria Narrativa Embutida, L.A. Noire. Porque esse jogo fez um excelente trabalho de apresentar uma jogabilidade investigativa em que o jogador toma contato com diversos personagens envolventes em uma realidade bem sombria, repleta de comentários sociais. Catherine! Porque nem todo jogo precisa ser sobre salvar o mundo. Que tal salvar o seu relacionamento enquanto você tem pesadelos terríveis que podem te matar a cada noite? Uncharted 3. Porque se existe um jogo que consegue ser muito parecido com o filme, mas ainda assim dar um passo além de fazer gritar UOU toda hora que uma cena incrível acontece, é esse. Portal 2. Porque se você achava que a história não tinha importância nos jogos, imagine esse first person puzzle sem a presença de personagens incríveis como GLaDOS ou Whitley. Você simplesmente seria um rato de laboratório. Bem triste. The Witcher 2. Porque o jogo faz um excelente trabalho de tecer comentários sociais e uma história envolvente e maleável através de seu mundo sombrio de fantasia medieval baixo, repleto de intriga, corrupção, política e racismo. Deus Ex Human Revolution. Porque ao mesmo tempo que o jogo te dá a liberdade de ser um hacker, um ninja ou um atirador, Deus Ex te dá a oportunidade de discutir transhumanismo num futuro bem sombrio, mas não muito distante, a la Blade Runner. Na categoria Narrativa Emergente, Dark Souls. Porque esse jogo pode não ser para qualquer um, mas os que decidirem se aventurar vão descobrir que esse mundo tem muitas histórias para contar através de uma exploração muito tensa e diversas, diversas mortes. Total War Shogun 2. Porque ninguém precisa te dizer que estratégia você deve adotar na sua jornada de pequeno clã para Shogun do Japão feudal. Cria sua própria história em Shogun 2 em meio a muitas batalhas sangrentas, relações políticas e um vínculo muito forte com seus agentes e membros. The Elder Scrolls 5 Skyrim. Porque a fórmula dos jogos de mundo aberto nunca foi tão bem trabalhada quanto aqui. Seja quem você quiser e faça o que você quiser e habite esse incrível mundo de Skyrim. Terraria. Porque, apesar de ser apelidado de Minecraft 2D, esse jogo tem uma estrutura Metroidvania extremamente convidativa à exploração e permite que você e seus amigos definam seus objetivos, seja construindo uma estrutura colossal ou indo em busca dos tesouros da masmorra mais próxima. Fallout New Vegas Old World Blues. Porque apesar da história predeterminada, essa expansão realmente se destaca pela sua liberdade em como resolver os conflitos, seja matando todos, conversando, usando as diversas habilidades e explorando cada cantinho escondido do Big Empty. The Witcher 2.
Porque The Witcher 2 trabalha com o tema de escolha e consequência, criando decisões morais e um desmembramento narrativo que permitem que dois jogadores cheguem ao final trilhando caminhos completamente diferentes e forjando suas próprias histórias. Saints Row The Third. Porque se você sempre achou o GTA muito sóbrio, chegou a vez de habitar essa cidade muito louca com um amigo seu e trilhar toda a história no modo cooperativo ou fazer simplesmente o que você quiser nas perspectivas mais insanas possíveis. E, obviamente, as possibilidades de votação não estão limitadas aos jogos que eu comentei. Isso foi simplesmente um exemplo. Não importa se foi a narrativa emergente ou a narrativa embutida que te cativou. Se o jogo tem uma experiência envolvente e foi lançado esse ano, tá valendo. Então, pessoal, eu desejo um excelente final de ano. Excelente Natal, excelente Ano Novo. Aproveitem para passar tempo com a família, com as pessoas que vocês amam, rindo, conversando, se divertindo, contando história e jogando. E se alguém vier falar para você que videogame não tem nada a ver com clima familiar, traz ele para uma partida de tênis no Wii Sports, ou de repente um Dance Central no Kinect, rapidinho a opinião vai mudar. E não deixa não, finaliza com o episódio número 11 do Ludobardo sobre liberdade de expressão. É importantíssimo pra gente atacar o ponto da percepção social negativa em relação ao estereótipo dos jogos. Por quê? Quando eu penso num excelente fim de ano, excelente Natal, excelente Réveillon, eu penso em narrativa. Até 2012, e não deixem de votar, se você quer ganhar presentes.